O Balanço Geral agora abre espaço para falar da notícia que repercute no Vale do Aço, né? E que deixou muita gente chocada na região, não, que me destruiu ontem, essa que é a verdade. O caso é da recém-nascida encontrada dentro de uma caixa de papelão na cidade de Ipatinga. A polícia começa a desvendar o caso. A mãe da criança, uma adolescente de 17 anos, ela foi encontrada quase no fim da tarde desta quinta-feira na casa dela, a menos de 500 metros do local onde um catador encontrou a bebê dentro de uma caixa, né? Segundo as investigações, ela e a mulher, é a mulher que aparece no vídeo. Aliás, a equipe está dizendo que ela e a mulher que aparece no vídeo são a mesma pessoa. A polícia já confirmou isso, né, equipe? Na verdade, é a polícia quem confirmou. Mas eu vou chamar ao vivo aqui a nossa repórter Gisele Ferreira, que acompanha de perto esse caso, Gisele. Você e o Rodney, que tem informação, naturalmente, sobre esse caso terrível que muito me abalou no dia de ontem. Viu, Gisele? Boa tarde para você. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde a todos do Balanço Geral. Pois é, a Polícia Militar acabou encontrando esta adolescente de 17 anos a cerca de 400 metros do local de onde a recém-nascida foi abandonada. De acordo com a polícia, os militares conseguiram chegar nesta adolescente de 17 anos conversando ali com vizinhos e que, inclusive, esta adolescente de 17 anos e a mãe delas são moradoras novas do local ali, são moradoras que recentemente chegaram ali na localidade e então os vizinhos disseram para a polícia ir até a esta residência. Então a polícia foi até lá e acabou encontrando a adolescente de 17 anos que confessou toda a situação. O tenente Emílio Plaster conversou com a gente, ele vai trazer mais informação sobre como que foi, né, encontrar esta adolescente ainda ontem, na tarde de ontem. Vamos ouvi-lo. Em parlamentação com ela, ela muito nervosa, bastante abalada, ela acabou nos relatando que havia dado à luz a essa criança e que por medo de sua mãe, ela havia abandonado a criança no matagal, no lote baldio. Tá, e portanto, né, o tenente Emílio Plaster da Polícia Militar falando sobre como que a polícia conseguiu chegar até essa adolescente de 17 anos. A Polícia Civil já abriu inquérito, inclusive bem antes de localizar, de identificar essa adolescente de 17 anos como sendo a mãe da recém-nascida. Essa adolescente, ela foi encaminhada para o hospital aqui de Ipatinga para receber atendimento, já que o parto foi feito em casa e ela mesma contou à polícia que depois de fazer o parto sozinha, ela disse, ela depois do almoço, ela foi caminhando sozinha até essa rua, onde então ela deixou a neném recém-nascida ali. Ainda segundo a polícia, hoje nós ouvimos a Polícia Civil sobre este caso, a adolescente de 17 anos se mostrou arrependida, quer ter a criança de volta, inclusive ela disse que escondeu toda a gravidez porque estava com medo da mãe, e esta mãe também disse à polícia que tem sim a pretensão de cuidar dessa recém-nascida junto com a filha. E agora então, né, o caso será levado ao Poder Judiciário, que vai decidir sobre o futuro dessa neném. Nico, eu volto com você. É o que é chamado na lei, Gisele, de pátrio poder, né? Esse poder de cuidar da criança que pertence aos entes, né, mais próximos, a mamãe mesmo que tem aí abandonado a criança, né? Naturalmente que deve ser acompanhada aí por profissionais da área da psicologia, né, para tentar achar algum norte, né, alguma coisa que tenha sido o que eles chamam de gatilho, né, para gerar essa atitude tão abrupta, né, tão estúpida, e uma atitude tão desumana a princípio, né, tão desumana. Mas se ficar confirmado alguma coisa de nível psicológico, aí tem que ser acompanhado, né, tem que ser acompanhado, toda a família tem que ser acompanhada, e caberá ao Poder Judiciário, como bem disse a Gisele, através do Conselho Tutelar, que é o órgão mediador. E o Conselho Tutelar pouca gente sabe, né, o Conselho Tutelar é formado por pessoas que são eleitas, inclusive, pela própria comunidade. Então, normalmente são pessoas que conhecem aquela região. Por mais que a Gisele tenha citado aí a informação da polícia de que tanto a vovó da bebê quanto a mamãe, elas são moradoras recentes dessa região, mas
tem todo um acompanhamento que pode ser feito pelo Conselho Tutelar, através do Ministério Público também, curador da infância e da juventude, né? Que vai entrar no caso para saber realmente se haverá restituição desse pátrio poder, né? Ou se outra medida será tomada nesse caso. Mas que muito nos chocou, né? É, não pode estar em condição normal uma pessoa que toma uma atitude extrema dessa. Até citei ontem a questão do estado puerperal, né? Que está lá escrito na lei, né? Tem um período aí no pós-parto que gera realmente um tormento psicológico, ainda mais, vamos dizer, uma criança praticamente, né? Para uma pessoa de 17 anos já ter um filho, né? Uma filha, isso mexe realmente com a pessoa. Vamos aguardar.